Termogênico, um dos suplementos mais utilizados para quem quer perder gordura. Mas você sabe como escolher um bom termogênico? Sabe se o que você está tomando é o termogênico certo? Nesse vídeo eu vou te mostrar os 11 melhores termogênicos do ano. E no final eu vou te dar uma dica de qual, na minha opinião, hoje é o melhor em questão de qualidade e de custo-benefício. Mas antes, eu sou o Adson e se você for novo por aqui, já chega deixando o seu like, curtindo, comentando, fazendo aquelas coisas que o YouTube gosta para ajudar esse nosso vídeo sempre a chegar em mais pessoas. E se for a primeira vez que você vai comprar esse suplemento e está na dúvida, o que é e para que serve basicamente o termogênico? O termogênico é nada mais nada menos que um suplemento que faz com que o seu corpo gere mais calor, fique ali mais quente. E esse aumento de temperatura faz com que você gaste mais energia, mais caloria e praticamente queime gordura. Ele atua ajudando a acelerar o seu metabolismo e, consequentemente, te faz perder peso. Mas como assim, Adson? Como essa geração de calor está ligada ali à perda de peso? Então, para entender isso, nós temos que pensar o que é a gordura para o nosso organismo. Para o nosso organismo, a gordura é simplesmente uma fonte de energia. E essa geração de calor gasta mais energia. Trazendo ali para a realidade da maioria das pessoas, isso significa que tomando um termogênico, uma caminhada onde você gastaria ali 100, 150 calorias, você passa a gastar 200, 250 calorias. Um treino ali na academia, onde você gastaria 300, você passa a gastar 400 calorias. Isso aumenta o seu gasto calórico diário e coloca o seu corpo em uma situação mais favorável para o emagrecimento. Agora, bora para a lista. Eu organizei essa lista dos mais baratos para os mais caros, mas isso não significa que o último é melhor que o primeiro ou vice-versa. Todos dessa lista são muito bons e qualquer um que você escolher, você vai estar fazendo um ótimo investimento. E eu vou deixar o link de todos aqui na descrição para quem quiser. Outro recado muito importante é que antes de tomar o termogênico, é bom você falar com o seu médico ou seu nutricionista para ver se você pode fazer o uso ou não. É fundamental também saber se você ou alguém da sua família tem algum problema com a cafeína ou estimulante. Já que ele é um suplemento que ele pode te acelerar, esse ponto é muito importante. Se você não tem nenhum desses problemas, pode consumir sem problema nenhum. O primeiro dessa lista é o ProAbdômen, da Profit Laboratórios. Esse, se não me engano, tem vídeo dele aqui no canal, só dar uma pesquisada. O ProAbdômen tem duas versões, o rosa, que é o mais fraco, e que contém 60 cápsulas, e na dose ali de uma cápsula, você encontra 210 mg de cafeína e colágeno. Já o azul não tem o colágeno, mas em compensação ele tem o dobro de cafeína, nada mais nada menos do que 420 mg de cafeína por dose. O indicado é você consumir só uma cápsula por dia e tomando direitinho, ele vai durar 2 meses. O preço dele hoje está saindo em média R$40, mais ou menos. O próximo é o Therma da Dark Lab. O Therma está disponível no pote com 120 cápsulas. E na dose dele, você encontra a cafeína e o magnésio. Ele está saindo em média R$42. E se você consumir certinho um comprimido por dia, ele dura 4 meses. O número 3 é o Thermoabdômen da Body Action. Ele contém 60 cápsulas e na composição dele você encontra, além da cafeína, extratos naturais antioxidantes do guaraná, do chá verde e da laranja amarga. Um termogênico ali bem completinho e hoje ele está saindo a R$ 44,00. Um ótimo custo-benefício. O próximo é o Lipoabdômen da New Miller. O Lipoabdômen está saindo hoje a R$ 55,00. E na composição dele, você encontra a cafeína, a vitamina C e o psyllium. O psyllium, que é uma substância que te ajuda a regular o funcionamento do intestino, ajuda ali a controlar o índice glicêmico e o colesterol. Então é uma substância que é muito interessante. O número 5 é o ThermaPro da Integral Médica. O queimador de gordura ThermaPro está disponível em 2 tamanhos. O com 60 comprimidos, que dura ali 2 meses, e o de 120 comprimidos, que dura ali
4 meses. Ele está saindo hoje em média R$58 e na dose dele você encontra 280mg de cafeína, outro que é considerado forte. O próximo é o famoso Quimera da Iridium Labs. Esse, para mim hoje, é o mais completinho do mercado. Você encontra na composição dele o gengibre, o citros e o chá verde. Substâncias que ajudam muito a acelerar ali o seu metabolismo e a emagrecer. Esse já foi considerado algumas vezes o melhor termogênico do Brasil. Já está disponível ali em várias versões diferentes. Você encontra ele em praticamente todas as lojas de suplemento e todas as farmácias e é muito bom. O Quimera hoje está saindo em média R$60, a cartela ali com 60 cápsulas e tomando 2 por dia como é indicado, ele vai durar um mês certinho. O número 7 é o Cineflex da Power Suplementos. O Cineflex ele é diferenciado, possui 2 tipos diferentes de cápsulas no pote, as beges e as brancas. As beges agem na redução da gordura corporal, já as cápsulas brancas possuem 420mg de cafeína por dose. Esse é um dos termogênicos mais antigos e que mais dão resultado. E o ponto principal dele é isso, que eles separam em 2 tipos diferentes de comprimidos. Isso significa que se você quiser tomar só um tipo de cápsula agora e deixar a cafeína para depois, para tomar ali perto do seu treino, você pode fazer isso com muita facilidade. Já os outros termogênicos não tem isso, é tudo junto ali, então você vai tomar e vai ficar acelerado. A dose recomendada dele é de 2 cápsulas bege por dia e 1 cápsula branca. Os comprimidos bege você pode consumir ali meia hora antes do almoço e meia hora antes da sua janta, para ajudar a controlar um pouco o seu apetite. E o comprimido branco você deixa para consumir ali de 20 a 30 minutinhos antes do seu treino ou caminhada. O próximo é o HOT da Loop Suplementos. O HOT, além da perda de peso, ele te ajuda muito no foco e na concentração. O HOT contém 60 cápsulas e na composição você encontra pimenta vermelha, pimenta preta, gengibre e a cafeína. Esse é mais um termogênico que é bem completinho ali, bastante coisa na composição e bastante forte, com 420mg de cafeína por dose. Ele está saindo hoje em média R$70 e é outro grande custo-benefício. E o último da lista é o Thermoplus da Vitafor. O Thermoplus é o mais caro aqui dessa lista, mas também é o mais completo. Ele tem na sua composição ingredientes como betalanina, tirosina, laranja-amuro ou moró, eu não sei muito bem como pronuncia, mas é uma substância ali que tem ação terapêutica contra o estresse oxidativo e ajuda na diminuição de triglicerídeos e do colesterol. O Thermoplus ainda contém a vitamina C, vitamina B3, o cromo, o zinco. O pote dele tem 90 cápsulas e hoje está saindo de média R$80, R$90 por ali. Esse é indicado você consumir 3 comprimidos por dia e é um termogênico que, por ter muitos nutrientes emagrecedores, tem um pouco menos de cafeína na composição. Você encontra só 120mg de cafeína por dose. Isso pode ser considerado um ponto positivo ou negativo, esse fato de ter pouco cafeína na dose. Na minha opinião, é um ponto positivo, porque mesmo sendo um termogênico, você consegue tomar ele pela noite sem problema nenhum, que não vai afetar o seu sono. Eu vou deixar aqui na descrição o link do nosso grupo do Telegram. Lá você pode tirar todas as suas dúvidas sobre suplementos, pedir indicação de suplemento que você quer ver aqui no canal, receber também promoções de suplementos. Às vezes nós encontramos suplementos com os preços muito bons e mandamos lá no grupo. Então é só clicar e entrar para o grupo. E se você gostou desse vídeo, vai aparecer outro aqui do lado que também vai te ajudar muito. Tamo junto.